Dias de grandes joelhos chegaram ao fim e a Vossa Alteza não parte mais alegre. Em calma que estivemos. Graia-se nos teus silêncio. Abri o vosso coração ao coração de Sua Majestade, Príncipe. Não há preço que o Reino pague pelo baixo espírito de seu filho, seu único filho. Falta cumprir algum desejo que o céu nega ainda ao filho mais amado. Este sofrimento, Príncipe, solene e silencioso, que lemos há 8 meses nos vossos olhos, um enigma de toda a corte, a preocupação do reino, já custou a Sua Majestade muitas noites de angústia e muitas lágrimas a vossa mãe. Bem! Mãe! Oh, meu Deus, permite que eu possa esquecer o que fez dela minha mãe. Príncipe. Honrado padre, já tive tristeza que baste com as minhas mães. O matricídio, como estareis recordado, foi a minha primeira ação assim que vi a luz do mundo. Será possível que uma tal recriminação vos oprima a consciência? E esta minha nova mãe, não me custou ela já o amor do meu pai? Meu pai, sim, esse mal me amou. Valia-me ainda ser seu filho único, mas agora que ela lhe deu uma filha... Tu sais de mim, príncipe. Toda a Espanha venera a sua rainha. Apenas vós a contemplais com ódio em vosso olhar. Mulher tão bela, outrora vossa noiva. Impossível, inacreditável. O que todos amam não pode só Carlos odiar. Tu sais de mim. Livre-me Deus de troçar do confessor do meu pai, de quem pode absolver ou condenar o rei de Espanha.
desisti de mim, Padre. Sois um santo homem, o mundo inteiro sabe, mas diferente do meu é o vosso caminho. O que eu teria para vos confidenciar, ser-vos-ia pesado e opressivo. Transmiti isto ao rei que aqui vos mandou. Mas quem é que se aproxima? Que vejo? Oh, forças divinas da bondade! Meu Rodrigo! Meu Carlos! Não é possível. É mesmo verdade? Não é um sonho, és tu? Aperta a minha alma e sinto a tua a bater com força contra a minha. Agora volta tudo a estar bem. O teu braço curou este coração tão doente. Estou abraçado ao meu Rodrigo! Vosso coração doente? Doente? E que coisa é essa que voltou de novo a estar bem? Ouvis como estou pasmado. Mas o que traz forma tão imprevista de Bruxelas? A quem devo agradecer esta surpresa? Foste tu, Deus bondoso. Sabias que faltava um anjo para me guardar e mandaste-me este. Não era assim que eu esperava ver o filho de Filipe? O vosso rosto está ao mesmo tempo pálido e inflamado. Tremeis como se estivesses febril. Onde está a virilidade em que confia o povo oprimido que aqui me manda? Pois não vês em mim o Rodrigo, o companheiro na corte que outrora brincou com o infante. Abraço-vos como representante de toda a humanidade. São as províncias da Flandres que aqui choram no vosso ombro e suplicam solenemente que as salveis. Nada haverá a fazer por aquela terra quando o Duque de Alba a esmagar com o fanatismo das leis de Espanha. A esperança está agora no neto Carlos V. E ela esvai-se, se o coração deles esquece de bater pela humanidade. Nesse caso esvaiu-se. Que dizeis? Falas de tempos que já passaram. Também eu sonhei outrora com um Carlos a quem o rosto se inflamava quando se falava de liberdade. Mas esse Carlos está muito enterrado. Este Carlos que hoje vês já não é aquele que se pediu tinha em Alcalá. Aquele que sonhava nas suas doces fantasias ser o criador de uma nova idade de ouro para a Espanha. A ideia era infantil, mas bela. Divinamente bela. Esses sonhos já lá vão. Sonhos, príncipe. Então eram só sonhos. Deixa-me chorar. Deixa-me chorar no teu ombro. Tu que és o meu único amigo. Não tenho ninguém. Ninguém. Em toda a vasta e ampla terra, ninguém. Por tudo em que um dia acreditámos, não me escorraças do lugar que és tu. Imagina que eu era órfão, pois não sei o que significa pai. Eu que sou filho de reis! Mas é isto que me diz o coração, que tu, entre milhões de outros, foste escolhido para me compreenderes. Pudesse a natureza criadora repetir-te em mim, tu, Rodrigo, em mim, Carlos. Pudesse voltar de novo à nossa infância, essa manhã cheia de ternura das nossas vidas. Pudesse uma lágrima minha ser-te mais cara do que o favor do meu pai. É mais cara do que o mundo inteiro. Lembras-te nós dois quando éramos crianças? Rapazes inquietos que crescemos juntos como irmãos. Tão profunda é a minha prostração. Tão faminto e afeto me tornei que te vou pedir e lembrar que pagues uma dívida há muito contraída e esquecida. Lembras-te nós dois quando éramos crianças? Rapazes inquietos que crescemos juntos como irmãos. Nada me fazia sofrer tanto como ver-me por ti desprezado. E finalmente decidi amar-te sem barreiras e sem limites. Já me
me faltava a coragem de ser igual a ti. Comecei então a torturar-te com mil carinhos. Lembras-te de nós dois quando éramos crianças? Rapazes inquietos que crescemos juntos como irmãos. Peço-vos, príncipe, que pareis de me recordar esses episódios de que agora me envergonham. Mas tu, com teu coração orgulhoso, muitas vezes estavas à minha frente e olhavas para mim como se não me visses. Amargas foram as lágrimas que chorei, quando em vez de mim abraçavas outros rapazes. Peço-vos, príncipe, que pareis de me recordar esses episódios de que agora me envergonham. Por que os abraças a eles? Perguntava-te na minha tristeza. E tu, sempre frio, ajoelhavas-te solene à minha frente e chamavas-me infante de Espanha. Peço-vos, príncipe, que pareis de me recordar esses episódios de que agora me envergonham. Três vezes me repudiaste. Três vezes voltou o infante à tua presença como suplicante. Pedindo que o amasses e a oferecer-lhe insistentemente o seu amor. Por fim, uma coincidência tornou possível o que por mim eu nunca lograra alcançar. Foi quando nas nossas brincadeiras... Uma bola! Atingiu por azar a minha tia. A rainha da Moelha, de visita à corte. Ato que ela considerou deliberado. E que se queixou. Chorosa. Ao rei. Toda a juventude do palácio foi convocada. Tínhamos de denunciar o nome do culpado. O rei jurou castigar duramente a Tranquiniza chicotada. Vi-te tremer. Lancei-me logo aos pés de Filipe e gritei. Fui eu, meu pai. Sobre mim fazer recair o castigo. Por favor. À frente de toda a corte que assistia compungida, fui chicoteado como um escravo. Mas olhei sempre para ti. E não chorei. Por favor, príncipe. Rangi os dentes com a dor. Mas não chorei. Por favor, príncipe. Que coisa. O meu sangue corria, o meu sangue real, debaixo das chicotadas implacáveis. Mas olhei sempre para ti. E não chorei. Por favor, príncipe. Que coisa me foste lembrar. Depois, no fim, vieste ter comigo, chorando e soluçando, e ajoelhaste à minha frente. Declaraste-me finalmente que o teu orgulho fora vencido, que me pagarias essa dívida um dia quando eu fosse rei. E assim farei, Carlos. A promessa que vos fiz em rapaz, renovo agora que somos homens. Pagar-vos-ei essa dívida. A hora haverá de chegar. No meu coração há um segredo terrível que tem finalmente de vir cá para fora. A minha sentença de morte. Estou apaixonado pela minha madrasta. Oh, meu Deus. O que me podes dizer já eu adivinho. O filho apaixonado pela mãe. Costumes, ordem natural das coisas, as leis de Roma. Tudo condena esta paixão. E o meu desejo colhe de maneira mais medonha que o direito do meu pai. Sinto tudo isso, mas ainda assim amo. A rainha. Amo. A rainha sabe. Amo sem esperança, sob a mais cruel angústia e emprego de vida. Vejo tudo isto, mas amo. A rainha sabe desta vossa inclinação. Como posso abordá-la? É a mulher de Filipe, é a rainha de Espanha e estamos em solo espanhol. Vigiada dia e de noite pelo ciúme do meu pai. Enjaulada pelo protocolo da nossa corte. Como posso aproximar-me dela sem testemunhas? Oh, Rodrigo, se eu pudesse ao menos ter breves minutos a sós com ela. Como? E o vosso pai? Odiais o vosso pai? Rodrigo, explica-me só isto. Por que razão, diante de milhares de pais possíveis, foi este o pai que me coube? E por que razão lhe coube a ele este? Filho. De entre milhares de outros, filho. Possíveis muito melhores. Dois contrários mais contrários não podia a natureza ter encontrado. Eu e ele ligados por ela sagrado, terrível destino. Dois homens que se evitam permanentemente, unidos agora no mesmo desejo.
corte está prestes a regressar a Madrid. E já não haverá outra oportunidade. É que para falar em privado à rainha, isso só poderá acontecer aqui, em Aranjuez, onde o protocolo é menos formal. Irei agora apresentar-me a ela. Se ela ainda permanece em Espanha, a mesma pessoa que era na corte de França, encontrarei nela um espírito aberto. Poderei ler nos olhos dela a esperança de Carlos. Se eu ouvir que ela está receptiva, e se eu conseguir afastar as damas de companhia... A maior parte delas tem predileção por mim, sobretudo a Mondecar. Ganhei o afeto dela através do fim que é meu pajem. Melhor ainda, mantendo-se então por perto para poderes apresentar-vos ao meu sinal. Assim farei. Apressa-te. Não há tempo a perder. Até breve, meu pai. Toda a manhã. Ela mal sabe como esconder a sua alegria por se despedir do campo e voltar para Madrid. Não negue, Majestade. Será para mim uma grande felicidade ver Madrid. Vossa Majestade, não? É-vos assim tão triste abandonar Aranjuez? Sim, abandonar esta bela paisagem. Aqui estou no meu mundo. Este lugar tornou-se o meu preferido, pois aqui vejo a beleza campestre que conheci em criança. Diria que reencontro aqui o espírito da minha infância. Os ares de França, sinto-os aqui. Não me leves a mal. Todos sentimos saudades do nosso país. Mas aqui é uma vida tão solitária, tão triste, tão morta. Poderíamos estar na cartucha. Eu diria ao contrário. Morta é a vida que levamos em Madrid. Mas qual é a opinião da nossa duquesa? Sou da opinião, Vossa Majestade. Sempre foi costume a corte de Espanha passar um mês aqui, outro no Prado e outro na Resistência. Será muito animada em Madrid! A Praça Maior está já sempre preparada para a corrida de touros e prometeram-nos ainda um alto de fé! Prometeram? E isto na boca da minha doce e bondosa Mondecar? Por que não? Afinal, não passam de herés das pessoas que vemos a serem queimadas? Espero que a minha cara é ébola e pense de outra maneira. E eu? Peço a Vossa Majestade que me não tome por pior cristã que a Marquesa de Mondecar. Estou-me sempre a esquecer do país em que me encontro. Mudemos de assunto, mas estávamos a falar da paisagem. Este mês passou tão depressa. Esperei tanta felicidade desta estadia em Aranjuez, mas acabei por não encontrar aquilo que esperava. Será sempre assim a esperança. Mas ocorre-me agora que hoje ainda não vi a infanta. Marquesa, ir buscá-la. Ainda não está na hora, Vossa Majestade. Não está na hora em que me é permitido ser mãe? Não se esqueças então de me avisar quando essa hora chegar. O Marquês de Posa, Vossa Majestade. Posa? Acaba de chegar de França e da Flandes. Pede que lhe seja permitido entregar-vos cartas da rainha, vossa mãe. E isso é permitido? Um caso assim não está contemplado pelo protocolo. Um grande de Espanha a entregar cartas de uma potência estrangeira à rainha de Espanha num jardim. Então recebê-lo-ei à minha responsabilidade. Peço-vos licença para me retirar enquanto... Fazer como entenderdes. Dou-vos as boas-vindas, Marquês. Bem-vindo a solo espanhol. Solo de que nunca como agora senti tanto orgulho em chamar-me pátria. Foi no torneio em Reims que o Marquês de Posa fez triunfar 3 vezes as minhas cores. Foi assim o primeiro espanhol que me ensinou a sentir honra em ser rainha de súbditos ibéricos. Mas a última vez que nos vimos, caro Marquês, no Louvre, não pensarias de certo que serias meu convidado aqui em Castela? Não, Majestade. Nessa altura,
Eu ainda não sonhava que a França nos cederia a sua única coisa que invejávamos. Só invejáveis uma coisa em França. E dizes isso a uma francesa, filha da casa de Valois. Sim, majestade. E atrevo-me a dizê-lo. É que agora sois nossa. Visitastes muitas cortes. Vistes muitos países e conhecestes costumes diferentes. Mas segundo se diz, decidistes agora viver novamente na vossa pátria. Vós, um homem de pensamento livre, um filósofo. Tenho as minhas dúvidas se gostareis do ambiente em Madrid. Está-se muito tranquilo em Madrid. Isso é mais do que se pode vangloriar o resto da Europa. É o que ouço dizer. Visto que o Marquês viajou por tantas terras, terá certamente muitas aventuras para nos contar. Sem dúvida. Procurar a aventura é o dever do cavaleiro. E o dever mais sagrado de todos é proteger todas as damas. Bruxelas gigantes. Mas não há gigantes. Violência é para os indefesos em qualquer circunstância um gigante. O Marquês tem razão. Gigantes não faltam. Não há cavaleiros. Princesa, seja-me finalmente permitido ver a minha filha. Pedia-vos que aqui trouxesseis a infanta. Vejo que olhais constantemente em redor. Vossos olhos procuram alguém. Estou a pensar como certa pessoa no meu lugar se sentiria feliz. De quem é a culpa que ele assim não se sinta? Como? Perdoá-lo, Marquês. Se ele aqui viesse. Agora, Marquês, que pretendeis dizer? Há esperança para ele. Assustais-me. Não é possível. Aqui está ele. Que iniciativa foi esta? Surpresa ousada, louca, punível! Levantai-vos! Não sei quem está por perto, seremos descobertos! Não me levanto! Que enlouqueceste! Não me levanto! A que ousadia vos inspirou a minha benevolência? Não me levanto! Estás ciente de que é a rainha a quem dirigis essas palavras? À vossa mãe! Não me levanto! Estás ciente da posição que me colocais perante o rei? Não me levanto! E à vossa rainha? Que sucederá? Fugi! Quero ficar aqui para sempre. A única coisa que vos peço... Carlos! De joelhos perante vós. Vos peço com as minhas lágrimas é que daqui fujeis. Quero ficar... Antes que as minhas damas... Sob o encantamento deste lugar. Minhas carcereiras... Nos encontrem aqui juntos e levem a notícia de ouvidos de vosso pai. O meu destino aqui o espero. Seja ele a vida ou a morte. Pus todas as minhas esperanças neste momento único para me deixar afugentar por falsos receios. Não, rainha. Centenas e milhares de vezes precisaria a terra de revolver em torno dos povos para que uma oportunidade como esta se repetisse. Infeliz! Que quereis afinal de mim? Filipe veio roubar-vos. É o vosso pai! Vosso consorte! É o vosso pai! Vosso consorte! É o vosso pai! Vos deixa com uma herança maior império do mundo! E vós com minha mãe! Meu Deus, delirais! Quem vos disse ser o meu destino lastimável ao lado de Filipe? Sois leviano! Não percebeste que o meu coração me diz o contrário? Me comoveu mais o carinho formal e honrado de Filipe. A expressão muda do amor no seu rosto do que a eloquência vazia de seu filho orgulhoso. Honrá-lo é meu desejo e meu prazer. Nunca amastes? Que pergunta? Nunca amastes? Já não amo! Deixai-me, príncipe, e nunca mais me faleis desta maneira. Infeliz, para que esta análise do destino, ao qual tanto eu como vós somos obrigados a obedecer? Que intentais com esse tom tão solene? Será que vos compreendo? Tendes ainda a esperança? Ousai esperar quando tudo, tudo está perdido. E as vossas esperanças dizem respeito a mim, vossa mãe? Mas por que não? O novo rei eleito poderá mais do que isso. Poderá anular pelo fogo todas as leis, atirar ao chão os retratos dos antepassados. Arrancar as múmias do Escorial e atirá-las profanadas aos quatro ventos. Depois, finalmente, para acabar em beleza, finalmente... Casar com a própria mãe!
Carlos, tão caro, tão lastimável. Sinto. Sinto bem o que se passa dentro de vós. Infinito. Como o vosso amor. É o vosso sofrimento. Mas... infinita. É. Também. A... glória. De... vencer. Lançai-vos como herói a esta empresa. O prémio... é digno. Corajoso. Combate. Digno daquele em cujo coração está a virtude de tantos reais antepassados. Tarde para seres grande homem. Oh, Carlos! Seria grande a nossa virtude se no próprio exercício dela, ela se quebrasse. Sacrificai-vos como mais ninguém se sacrificou. O amor que em mim esbanjais pertence àqueles que um dia serão vossos súbditos. O amor é vossa vocação, vossa responsabilidade. Isabel foi o vosso primeiro amor. Espanha será o segundo. É de morar, querido Carlos, que ser lugar à amada melhor que eu. Encontro-os aqui sozinha, senhora! Sem uma dama a acompanhar-vos, o vosso séquito para onde foi? Meu senhor? Porquê sozinha? Que me sejam prestadas as mais rigorosas explicações. Quem estava de serviço junto à rainha? Peço-vos, meu senhor, que vos não encolorizeis. Eu própria sou culpada. Foi por minha ordem que a princesa Ébali se afastou. Por ordem vossa? Pedi-lhe que fosse chamar a ama. Tais eram as saudades que eu senti da infanta. E por isso se afastou todo o vosso séquito? Mesmo que eu tenha errado, senhor, tinha vossa majestade a obrigação de me não deixar corar em público. Existe alguma lei neste reino? Põe filhas de reis no banco dos réus? É a vigilância forçada que vigia as mulheres de Espanha? Proteges mais uma testemunha do que a sua própria virtude? Em França era tudo diferente. Merecerei acaso as vossas suspeitas? Sou tido como o homem mais afortunado do mundo cristão. E o sol nasce e declina a terra que me pertence. Mas tudo isto a outro já pertenceu. A outro pertencerá. O que o rei possui, deve-o à fortuna. Só vós sois o que de meu eu possuo. Só em vós me sinto ser quem sou. Mas que receais, meu senhor? Estes meus brancos cabelos. Vejo aqui os maiores fidalgos do meu reino. Mas o primeiro de todos está em falta. Onde está Dom Carlos, meu infante? O príncipe inspira-me cada vez mais receio. Evita a minha presença. Mas se nas veias lhe ferve o sangue, porquê tanta frieza no seu olhar? Finalmente, meu pai. Somos pai e filho. Agradeço-vos esta benesse, esta graça. Dai-me a vossa mão. Oh, dia mais doce. Felicidade neste beijo. Felicidade que há tanto tempo me era negada. Por que razão, meu pai? Me rejeitaste durante tanto tempo. Que fiz eu? Infante, deixa de ter sacrifícios que o desagradam profundamente. É isso? São os vossos cortesãos que ouço na vossa voz. Nem tudo o que dizem é bom. Nem tudo o que sai da boca dos padres é verdade. Eu não sou mau, pai. É o sangue que me ferve nas veias, mas o meu coração é bom. Sei isso. Sei que tens bom coração. E que as tuas orações são puras. É agora ou nunca.
Estamos só os dois. Pai e filho sem etiqueta nem protocolo. Sinto um estremecimento comovido. Uma inclinação de carinho. É a reconciliação que vos peço, pai. Reconcilia-te comigo. Larga-o! Levanta-te! Reconciliação. Exageras no atrevimento. Exagerado? Atrevido o amor do vosso filho? Estás com os olhos cheios de lágrimas. Devias ter vergonha. Desaparece da sua vista. Reconciliação. Eu estou só. Estiveste só. Agora tendes-me a mim. Peço-vos, não me odeies. Quero amar-vos, pai, como uma criança que nunca fui. Já pensaste como é belo enfrentar a vida de mão dada com um filho amado? Poder sonhar com ele esse grande sonho que é viver? Meu pai, desse paraíso que agora vos falo, nada sabem os clérigos que vos rodeiam nesta corte. Meu filho, com grande enlevo me falas de uma felicidade que tu próprio foste o primeiro a negar ao teu pai. Deixemos que seja Deus a ajuizar então. Mas foste vós, vós que me afastaste, que sempre mantiveste longe do vosso cetro, até hoje. Até hoje eu, príncipe das Espanhas, fui obrigado a sentir-me estrangeiro no meu próprio país. Prisioneiro onde devia ser, senhor. És demasiado impetuoso. Deixai-me ser impetuoso, pai. Tenho 23 anos e ainda nada alcancei em prol da imortalidade. Mas agora chegou o momento em que algo poderei fazer pela glória da Espanha. Majestade, permiti que lhe dirija o pedido que hoje aqui me trouxe à sua presença. Outro pedido? Fala. A agitação na Flandes, graça dia para dia. A teimosia dos rebeldes exige que lhes oponhamos armas fortes, mas também inteligentes e perspicazes. Majestade, confiai-me o exército que parte para a Flandes. Os flamingos amam-me, bem o sabeis, a tal ponto que vos dou o meu sangue como penhor da fidelidade deles à vossa coroa. Falas como um sonhador. Esta missão é para um homem, não para um rapaz. É missão para um ser humano. Só o terror cerceará a rebelião. Misericórdia na Flandes seria loucura. Enviai-me com o exército que parte para a Flandes. Tendo a ousadia de confiar-vos na minha brandura. Já de si, o nome do filho de Filipe conquistará a boa vontade que os carrascos de Alba destruíram. Peço-vos de joelhos, pai. É o primeiro pedido que vos faço em toda a minha vida. Confiai-me a Flandes. Confiar-te o exército. Pô-lo à mercê da tua ambição. Confiar-te o punhal para me degolares. Meu Deus. Só isto alcancei deste momento que tanto ansiei. Respondei-me em tom mais amável. Não me repudieis dessa maneira. Confiai-me a Flandres. Preciso me afastar de Espanha. Sufoco neste reino. O céu sobre a Madrid é com uma consciência de mil crimes e carnificinas. Só mudando o céu por cima da minha cabeça conseguirei sentir-me bem. Se quereis salvar-me, enviai-me sem demora para a Flandres. Doentes como tu, meu filho, precisam de boa vigilância, de bom tratamento nas mãos de médicos. Ficas em Madrid. O Duque parte para a Flandres. Oh, espíritos da bondade. Para! Que queres dizer com isso? Pai, não alteras a tua decisão. É a decisão do rei! Acabou tudo! Princesa Evelyn? Prince? Como o seu espírito em descobrir onde as damas podem ser abordadas sem testemunhas? Perdoe-me, princesa. Encontrei a porta aberta.
Será possível? É que eu tenho a impressão de ter sido eu mesma que a fechei à chave. Impressão vossa, certamente. Quiseste fechá-la e sim, mas na verdade não a fechaste. Ouvi alguém a tocar alaúde. E alaúde é a minha perdição. O meu encantamento. Sou todo ouvido, sabeis? E por isso aqui me dirigi, para ver quem tão maravilhosamente tocava. Talvez eu não saiba, Vossa Alteza, mas surpreendeste-me a tocar a minha peça favorita. O castigo da vossa interrupção será teres de me ouvir tocá-la toda de novo. Castigo tão maravilhoso quanto a música cuja interrupção ocasionou. Não estás feliz, príncipe. Sofreis, vejo que sofreis. Mas será possível? Porquê este sofrimento? Deixei-me, princesa. É como se todo o mundo atrás de mim estivesse em chamas. Ai, que tendes? A que se deve este vosso comportamento tão estranho? Precisais de serenidade e repouso, Carlos. E será possível que nesta corte não haja um fidalgo? Uma dama, cuja amizade levasse a que vos curasseis, cuja compreensão suavizasse os vossos tormentos. Quem sabe? Talvez a princesa Emily. Verdade? Ajudei-me a convencer o meu pai. Recomendai-lhe que seja complacente para comigo. Ouvi dizer que contais muito na opinião dele. Quem vos disse isso? Tive a inspiração súbita de ir para a Flandres. Como que para ganhar as esporas não passa disso? Mas o rei está absolutamente contra. Quem sabe se não serias vós a demovê-lo? Inflitamos o rumo da conversa, príncipe, e olhamos à nossa volta. Neste gabinete não estamos nos aposentos da rainha, onde não é só louvável, como até aconselhável, que cada um traga uma máscara à frente do rosto. Mude seis. Olho para vós e sinto-me perante uma cómoda com muitas gavetas, mas a abertura das quais todas as minhas chaves me induzem em erro. É o que sinto também na vossa presença. Bem, se assim é, falemos claramente. Peço-vos que me escuteis, sereis o meu juiz. Tens dobreza de alma, sois príncipe e cavaleiro. Preciso que me salveis, estou perdida sem a vossa ajuda. Há quem no séquito do rei faça a sua acordo com vista ao matrimónio. O rei está de acordo, mas contra a minha vontade, serei vendida à criatura. Vendida? Escutei, não vos disse ainda tudo. Não é só terem feito de mim uma vítima da política do rei. A minha reputação é posta em causa. Até agora foi o meu orgulho que me salvaguardou o bom nome. Mas acabei por... Acabaste por cair. Caíste? Não, peço-vos por Deus. Mas por intermédio de quem se deu a minha queda? O amor é o preço do próprio amor. Mas ouvi isto que vos digo, príncipe. Ao homem que escolhi, só ele darei tudo. Só ele poderá fazer-me feliz no meu amor. Há muito deveria ter deixado esta corte. Deveria ter-me enterrado num convento. Mas há ainda uma coisa que me prende. Que me mantém ligada a este mundo. Um fantasma, talvez. Pois estou apaixonada, mas o meu amor não é correspondido. Com certeza que é correspondido. Juro que seria impossível que eu não fosse. Se me jurais, Carlos, então acredite. Acredite que sou amada. Quem poderia ver-vos e logo de vós não se enamorar? Quem poderia ver-vos e vangloriar-se de nunca ter amado? Mas estáis aqui na corte de Filipe? Aqui porquê? Vós que sois anjo que procurais aqui. Isto aqui não é céu para flores como tu. Deixa que o meu braço te ampare neste inferno. Deixa que, à minha maneira, seja eu o teu anjo. Carlos, só agora vos conheço de verdade. Com que generosidade ilimitada o vosso coração recompensa quem vos estima. Princesa, que fazeis? Como é bela a vossa mão. Bela, rica, venturosa. Uma mão que tem dois dons para oferecer. O diadema das Espanhas e o vosso coração. Viemos receberá uma só mulher mortal? Não será demais por uma mera mortal? E se vos decidisseis a repartir, príncipe? As rainhas não sabem amar. E a mulher que ama de verdade, nada quer saber de coroas. Não, seria muito melhor se vos decidisseis a repartir. E quem sabe se já não fizestes? Dizem-me então, quem é a bem-aventurada? Conheças? Só vós. Tão carinhosa e compreensível para comigo, revelarei a minha situação. Foste a única dama nesta corte que se mostrou disposta a compreender. E por isso te revelarei o segredo da minha alma. Não nego que estou apaixonado. Carlos, malvado! Tão difícil assim foi declarar-me o teu amor. Como posso agora considerar-me infeliz se sou amada por ti? O que fazes, princesa?
tratares comigo daquela forma. Foi pouco galante da tua parte, Carlos, não podes negá-lo. Até a chave tu negaste. Chave? Chave. Oh, meu Deus. Princesa, um engano terrível. Juro que não foi minha intenção enganar-vos. Vim daqui para fora! Desaparecei! Não! Permaneça aqui convosco. Não posso deixar-vos nesta aflição. Por pena, compaixão, misericórdia, odeio a vossa presença. Foi-se embora! Despreza-me. Estando. Humilhação que me faltava sofrer. Sozinha. Rejeitada, repudiada. Não. Afastada, isso sim. Afastada por uma rival. Ele está apaixonado. Disso não há dúvida. Mas quem será a Felizarda? Uma coisa é clara. Ele ama quem não deve. Ele receia ser descoberto. De outro modo, ele... Oh, como fui cega! Como é que só agora fui capaz de ver o que estava diante da minha vista? Amavam-se já antes do rei a ter escolhido como noiva. Sempre na presença dela eu fui vista pelo príncipe. E olhares apaixonados a ela, não a mim, eram dirigidos. Era a rainha que ele pensava encontrar aqui hoje. Dela ele esperou ter recebido a chave. Portanto, ele já esperaria da mulher de Filipe um passo tão ousado. Ela está apaixonada. Meu Deus, aquela santa tem sentimentos! Eu que a admirava como mulher perfeita e cristã, como eu própria nunca fui. Isto exige vingança. O rei saberá desta traição. O rei... Pois, o rei... Será a minha maneira de fazer finalmente com que ele de novo me dê ouvidos. Senhor, é justiça que vos venho suplicar. Justiça? É com desconsiderações e insultos que sou tratada nesta corte. Abriram à força uma das minhas gavetas. Que dizeis? E roubaram-me coisas que me são do maior valor. Que vos são do maior valor? Reconheceis isso? Sim, do maior valor. E quem vos roubou não é criado nem pessoa de baixa condição. Pois podendo levar dali um diadema e pérolas de valor incalculável... Contentou-se com cartas. Só cartas? Cartas, meu senhor. E um medalhão. Um medalhão, dizeis. E quem estaria acaso retratado nesse medalhão? Infante. Admitis isso abertamente? Atrevei-vos a dizer isso na minha presença? Porque não, meu senhor? Porque não haveria eu de dizê-lo? São cartas que o infante me escreveu quando éramos noivos. Trata-se de um medalhão enviado pela mão dos embaixadores para a França, quando dos preparativos do meu casamento. Cartas que foram escritas antes que o infante soubesse que a princesa a quem escrevia haveria de em breve ser sua mãe. Mas pelo valor têm para mim as guardei, assim como um medalhão. Por isso venho pedir-vos que encontreis e castigueis quem as roubou. Os objetos a que vos referis são estes? Poderei explicar, meu senhor, como sucede que esses objetos encontrei em vossa posse? Não é a vós! É a mim que compete fazer perguntas. Mas que suspeita pôs em causa a minha inocência? Foi, portanto, por ordem vossa que esses objetos me foram roubados? Então a ninguém tenho a dirigir a minha queixa. Se o juiz de quem esperava justiça é, afinal, o próprio delinquente. Audaz e desavergonhada é a vossa fala, minha senhora. Mas não me enganareis uma segunda vez, como fizeste em Aranjuez, onde encontrei sozinha a pura e angelical rainha de Espanha. Me envergonhou pela mentira perante os fidalgos da minha corte. Confirmais então que no jardim de Aranjuez estivestes completamente sozinha?
Que não falastes com ninguém? Falei com um infante, meu senhor. Vedes? Reconheceis a vossa culpa assim, sem qualquer rebate de consciência, sem cuidares da minha honra. Honra, meu senhor. Alguma vez faltei com as exigências da honra, da virtude, dos ditames da fé cristã? Se nunca falhastes, se nenhum pecado cometestes, por que motivo então me mentistes? Porque não estou habituada, meu senhor, a ser tratada como criminosa na presença dos cortesãos e das damas dos nossos séquitos. Destemidas são as vossas palavras, senhora. Foi o infante que me pediu a breve entrevista, meu senhor, com a elevada intenção de uma alma pura. Deus é testemunha de que as palavras que trocámos não foram lesivas da castidade do príncipe, e muito menos da virtude da rainha de Espanha. Isabel, pela segunda vez me vedes numa posição de fraqueza perante vós. Confiais em Deus, confiais na providência para vos salvar. Não compreendeis que a fraqueza de que vos dou agora prova seguir-se-á em breve a mais implacável e renitente das fúrias. Não compreendeste que aceito condenar-me eternamente a mim próprio, desde que me possa aplacar com o castigo que sofrereis? Que cometi eu? Ai de mim, Isabel. Ai de ambos. De vós e de mim. Ai, o sangue por causa disto correrá. Sangue? Que cometi eu, meu senhor? Nada mais eu honro. Nada, entendeis? Nem amor, afeto ou tratados sequer assinados entre França e Espanha. Fazeis-me pena. Pena? Pena? A pena de uma puta! Saí! Saí todos da minha frente! Odiar-me eternamente. Nunca me perdoareis. Não sei a que vos referis. Que coisa me recordais! Sei que vos magoei. Largai-me! Não quero! Calma. Vim aqui ter confiado na vossa bondade de alma. Vê-te como não tenho mais ninguém nesta terra. Só tu me restas. Agora só em ti confio. Foste outrora tão bondosa comigo. Não me vais detestar para sempre. Deixai-me, príncipe. Não digais mais nada. Deixa-me só lembrar-te o que sentiste por mim. E lembra-te tu como me amaste. O teu amor passou-me ao lado. E o que eu não merecia. Mas deixa-me avivar o que fui para ti. Carlos... Como sois cruel! Brincais assim comigo! Perdoa-me e faz isto por mim. Deixa-me falar à minha madrasta. Deixa-me entrar nos aposentos da rainha só para lhe dar duas palavras. Que atenção! Que acaba de confessar! Não lhe tens ouvidos! Está louco! Não tens ouvidos a um louco! Está louco. Mato-vos se lhe derdes ouvidos! Em nome de Sua Majestade o Rei, o príncipe está preso. Prendei-o! Thank you.
não falo com ninguém! Ninguém! Vós mesmos estáis proibidos de dirigir a palavra! Por amor de Deus! Deixai-me sair! Me disse ele! Que acaba de conversar! Nada, deixai-me! Nada, não me disse nada! Dizem-me já o que sabeis sobre o enfeite! Não me contareis a ninguém neste mundo! Mas, que queres dizer com isso? Não é a vossa intenção assassinar-me? Pelo contrário, é essa mesmo a minha intenção! Falai! Dizem-me já o que sabeis! Matar-me? A mim? Oh, misericórdia! Mas que fiz eu? Cometi! Ainda há tempo. O veneno ainda não vos passou na boca. Estilhaço já o frasco que o contém e tudo fica como estava. O destino de Espanha depende da vossa vida! Ainda tardais! Por que hesitais? Não quero que me poupeis! Merece morrer! Eu quero morrer! Que ato bárbaro estava prestes a cometer? Não. Há outra salvação. Majestade, tendes de o socorrer, ele acaba de ser preso! Quem? O Marquês de Poza mandou prendê-lo por ordem do rei. Quem é que foi preso? O infante! Ele o que fez? Acabam de o levar para a prisão. Disseste que foi Poza que o mandou prender? O Marquês de Poza. No favorito do rei. Ao menos a situação está nas mãos do Marquês, que ama o infante. Dizeis isso assim tão tranquila? Tão fria? Não percebeis o que está em causa? Não percebo por que motivo foi preso. Por causa de algum atrevimento do infante, certo? Motivado pelo seu caráter impulsivo. Não, não. Eu estou ao correndo da situação. Não, majestade. Não imaginais a trama diabólica que está por trás de tudo isto. Para ele não há salvação possível. Ele vai morrer. Morrer? E a sua assassina sou eu. Condenada à morte, um infante? Se eu soubesse que chegaria toda a trama de que sou culpada. Princesa! Extravasais para lá da razão. Acalmai-vos e contai-me de forma serena o que se passa. Sem esses exageros que me agitam, que me põem fora de mim. Dizem-me o que aconteceu. Dizem-me tudo o que sabeis. Não me faleis nesse tom de condescendência, peço-vos. Não me faleis com essa santa bondade. São as chamas do inferno que me ardem na consciência. Não sou digna de elevar até vós o meu olhar perigoso. Pisai-me, rebaixai-me, falai-me com ofensas e insultos. Só vos peço que humilheis esta danada que se apresenta à vossa frente, dilacerada de vergonha, de arrependimento. Tendes a confessar-me, luminosa como sois, inocente. Não imaginais o diabo que acolhestes na vossa amizade. Agora o conhecereis. Fui eu quem vos roubou as cartas e o medalhão do infante. Vós? Sim, fui eu. E entreguei os objetos ao rei. Vós? E acusei-vos perante o rei. Foi vingança, amor, foda-se, loucura. Odiava-vos e amava o infante. Vós o amáveis. Declarei-me a ele, mas o meu amor não foi correspondido. Agora percebo tudo. Agora faz tudo sentido. Amáveis o infante. Levantai-vos, princesa. Perdoa-vos. Não falemos mais no assunto. Não. Há um segredo mais horrendo ainda que tenho para vos confessar. Que ouvirei agora? O rei. Fui seduzida. Deixem-me perder. Desviais o olhar? Não me repudieis. Vejo que sentis repugnância. O pecado de que vos acusei, fui eu própria que o cometi. Sei o motivo que vos traz à minha presença, duquesa. A rainha mandou-vos para me transmitires a minha sentença. Sede rápida, não me faceis sofrer mais tempo.
Querem-nos me entregar a dos dama da rainha e quaisquer chaves que tenhais em vossa posse. Deixai-me despedir da rainha. Levai-me para junto dela. Permiti que lhe beije a mão pela última vez. Ireis diretamente para o convento de Santa Maria. Lá vos será comunicada a decisão de Sua Majestade. Eu nunca mais verei a rainha. Sede feliz na vida nova que vos espera. Nunca mais verei a rainha. Até me vens ver na prisão. Muito terá custado, muito terá sangrado o teu coração tão brando quando entregaste a vítima no altar que te era exigido. Acusais-me injustamente, Carlos. Podeis sair em liberdade. Aqui fico e permaneço até que o rei venha em pessoa tirar-te da prisão. Não compreendes? Não te compreendo. Salvei-te, Carlos. Não percebes? Estás salvo e livre. Consegui que por vários meios me denunciassem ao rei para te salvar. Louco! Confessei que eu, não tu, estava apaixonado pela rainha e que conseguiste a conveniência dela para me protegeres. Fui eu que estive a sós com ela no Jardim de Aranjuez. Louco, estou perdido! Perdido? Tu? Porquê? Confessei que eu, não tu, estava apaixonado pela rainha. Estou perdido porque te perdi, não percebes? O rei nunca te perdoará. Mas tudo eu explicarei quando ele aqui vier. Tudo. É tarde demais. O rei é rápido. É rápido, o rei. Eu esperava mais tempo. Salva-te! Ouves-me? Eu esperava mais tempo. Salva-te! É por ti que eu morro, Carlos.
acompanha o teu pai e sai desta prisão. Devolve-te a espada que te tirou quem te prendeu. Abraça o teu pai. Paira uma nuvem sobre ti. Regicídio! Afastai-vos. Regicídio! Dor nauseabunda, morticídio. Regicídio! Somos pai e filho. Regicídio! Olhai para este morto. Regicídio! As razões que me levaram a agir foram as melhores. Regicídio! O morto era meu amigo. Regicídio! Um dia tu perceberás quando fores rei. Regicídio! Deixou que tu matasses. Regicídio! E sabes porquê? Regicídio! Porque me amava! Já nada para mim tem importância neste mundo. Diante do rei? Estás sim, padre. Andei chamar-vos, pois preciso me aconselhar convosco. Esta noite visitaremos os dois a minha infância. Volto a ser vosso pupilo. E vós, meu preceptor. O teu pai, Carlos V, também foi meu pupilo. Mas nunca precisou dos meus conselhos. Sabes porquê? Porque o demónio da dúvida nunca lhe entrou no espírito. Felicidade a dele, sonegada a mim. Padre, cometi um assassino. Qual o motivo que te levou a assassinar? Uma traição, um engano sem exemplo. Sei do que se trata. Já sabeis? Como? Há quanto tempo? Há vários anos. Sei há vários anos o que tu só hoje descobriste. Já tinhas conhecimento sobre o Marquês? A vida dele estava há muito, presa aos registros do Santo Ofício. Mas deixastes que ele andasse livre? Leves eram as correntes que o prendiam, mas inquebrantáveis. Até fora do meu reino ele esteve, até em França. Onde quer que ele estivesse, lá estava eu também. Então sabias quem era esta pessoa? Que nomeei como gentil homem da minha câmara, que foi meu amigo, meu confidente. Se sabias, porque não me avisastes? Devolvo-te a pergunta. Por que não perguntaste tu, antes de atiraste para os braços daquele homem? Conhecia-o? Não. Bastava um relance fugaz para logo reconhecer nele o herege, o luterano. E quem te pediu para te precipitares a matá-lo? Assim defraudando o santo ofício da sua vítima. Se ele obteve a graça da morte suave às tuas mãos, que direito será o nosso sacrificar milhares de outros? Ele foi sacrificado. Sacrificado? Não. Foi assassinado. Por ti. O sangue que demoradamente devia ter corrido em sede do santo ofício não fez mais que salpicar as mãos do assassino. Ele era nosso. Fomos defraudados. E as tuas mãos estão manchadas de sangue. Foi a paixão, por despeito que o matei. Arrependo-me agora. Peço-vos que me absolvais. Paixão! Atreves-te a falar em paixão?
É Filipe, o infante que eduquei, que assim me fala! Paixão! Ainda sou noviço nesse campo. Tendo paciência comigo, padre. Não! Estou profundamente desagradado contigo. Que é feito o Filipe que foste outrora? Para onde foi a fidelidade viril que te conhecia? Se repudias desta maneira um percurso de 60 anos, com a irresponsabilidade leviana, capricho de mulher. Vi qualquer coisa nos olhos dele. Isso é algo que não compreendeis. Na contemplação do rosto dele, senti-me homem. Senti-me mortal. São coisas do mundo a que não têm acesso o vosso coração. Precisava de um amigo. E um homem verdadeiramente humano. Homens, seres humanos, que têm eles a ver contigo? O rei de Espanha, imperador do mundo. Homens para ti não devem ser mais que números. Terei de ensinar de novo os elementos mais básicos da tua monarquia. Gêmeos, choras por afeto humano como um fraco e queres tu estar acima dos teus súditos? Não sou um grande homem, padre. Tenho consciência disso. Mas o que exiges a esta pobre criatura só se pode exigir do Criador. Estás enganado. Quiseste fugir-me. Quiseste repelir aquilo que te mantém agarrado a mim. Que te mantém no trono. Agora arrependes-te. Queres voltar para quem tu te ensinou. Para o seio da Igreja. Mas isto eu te digo, se não me tivesses mandado chamar, ter-te-ia eu chamado à minha presença para te repreender. Tendo cuidado, padre. Chedeis-vos. Não tolero que me falem nesse tom. Então porque invocas a sombra de Samuel? Dei dois reis ao trono de Espanha, na esperança de ter deixado um trabalho para o futuro, solidamente fundado. Vejo deitado ao vento tudo aquilo por que me esforcei, a obra da minha vida. Agora, majestade, vos pergunto, por que razão aqui me chamastes? Que há aqui para eu fazer? Nada! Que seja esta a última vez que me encontro na vossa presença! Há só mais uma coisa! A última! A derradeira! Depois podereis retirar-vos em paz. Esqueçamos o passado. Estamos reconciliados. Se te ajoelhares humilde à minha frente. Meu filho virou-se contra mim. Que intentas fazer? Tudo. Ou nada. Que entendes por tudo? O deixo fugir. Se não for capaz de o mandar matar. Estou à espera. Não podeis fundar outra religião. Uma em que o pai não exija o sacrifício de filho. Se o próprio Filho de Deus morreu na cruz. Mas matar o próprio filho. Põe o teu filho nas minhas mãos. Eu tratarei de tudo. É meu filho. Meu único filho. Queres a destruição do teu reino? Estamos entendidos. Vindo comigo. Aonde? Receber a vítima das minhas mãos. Isabel,
Assim nos vemos pela última vez. Pela última vez. Levantai-vos, mas não nos despeçamos com lágrimas. Não seria o melhor modo de honrarmos Rodrigo. Ele que morreu por vós, que se sacrificou por vós, comprando a vossa vida com o preço da dele. Na Flandres mandarei erigir um monumento à memória dele. Monumento como rei algum obteve. Sobre as suas cinzas florescerá um paraíso. Um paraíso. Foi esse o grande significado da sua morte. Falou comigo, sabeis? Quando soube que o fim estava próximo. Fez de mim a executora da sua última vontade. Que vos transmitisse, caro Carlos. A missão de salvar-vos a Flandres, fugindo rapidamente de Madrid, à revelia de tudo e de todos. Preparada está já a vossa fuga. Ele pôs-vos nas minhas mãos para que eu fosse doravante o vosso amigo. Quero ser forte. Quero ser o corajoso amigo em que podereis confiar. O nosso amor, dizia eu, era a virtude. Acredito nisso, Carlos. E o meu coração... Não faleis mais disso. Percebe-me agora de que até hoje vivi em sonho. O nosso amor como fábula sonhada nesse sonho. Mas acordei. Estou bem acordado agora. Esqueçamos o que ficou no passado. Não precisareis de temer de amor minhas, Isabel. Tudo isso acabou. Há um fogo que arde dentro de mim. Ficará enterrado no túmulo de quem morreu. Depois da morte dele, não há desejo humano que me entre de novo no coração. É a nossa despedida, então. Neste mundo já não nos veremos. Neste dia, sinto que me tornei mais velho, mais homem. Mas ao mesmo tempo, sei que a minha vida de outra coisa se não ocupará além da recordação constante de Rodrigo. Amava-o. Amei-o sempre desde criança. Não faças caso das minhas lágrimas. Queria tanto não chorar neste momento, mas é mais forte que eu. Mas quero dizer-vos isto. Admiro-vos. Estou nervosa, confidente da minha amizade com ele. Foi por meio dele que estivemos juntos em Aranjuez. Foi por meio dele que agora estamos aqui, juntos, a sós. Ele morreu. Eu venho aqui correndo perigo de vida. Fujo agora de Espanha. Nunca mais verei o meu pai. Odeio-o. Tudo o que por ele eu sentia morreu. Parto então para salvar o tirano escuro. Adeus. Carlos, o que será de mim nesta corte? Eu que não posso aspirar a um heroísmo como o teu e o do Rodrigo. Mas volto a dizer-vos, admiro-vos. Não me achas forte, Isabel. Seguro-te nos meus braços, mas não vacilo. Ainda ontem, nem a proximidade da morte me teria arrancado os teus braços. Ouviste um barulho? Ouço dentro de mim um barulho surdo. A tristeza, a angústia de me separar de ti. Parto então. Este hábito, este disfarce, são o último engano que pratico na minha vida. É o último engano da tua vida! Senhor Cardeal Inquisidor, o meu dever está cumprido. Cumpri agora o vosso. Dom Carlos, Friedrich Schiller. Tradução de Frederico Lourenço. Com Ana Manso, Ana Margarida Monteiro, André Fugalho, António Pedro Silva.